Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Seja bem-vindo a mais um vídeo do canal. Show de roda. Hoje, pessoal, nós vamos fazer uma surpresa pro meu marido. Meu marido faz aniversário quinta-feira, dia 12. É quinta ou sexta, Matheus? Hoje é dia 9, né? Hoje é terça-feira, dia 9. É, sexta-feira, dia 12. Meu marido faz aniversário sexta-feira, né? E a gente tá indo lá na loja ver um presente para ele, que é um sonho dele faz tempo já que ele tem esse sonho, sabe? Né, Matheus? Isso aí, comprar um. A gente tá indo lá ver, né? Deixa o barulho desse carro aqui. É, se tem, né, do que ele quer, sabe? Faz tempo que a gente sabe desse sonho dele. Daí a gente vai indo lá ver se tem, né? Sabe? Qual que é o sonho dele? Qual que é? Qual que é, Matheus? Qual que é, mãe? Fala aí pro pessoal. Um violão! Viola, violão! É mesmo, pessoal. É mesmo? Ele quer um violão. Faz tempo que ele tá mexendo o saco, né? Ah, eu não ganho nem um presente de vocês. Daí ele já dá a dica, né? Porque vocês não. Daí o presente que eu quero é um violão. É um sonho dele desde molecão, crianção. Quando ele era, tinha 17, 18 anos, né? Daí hoje, pessoal, sem ele saber, nós viemos aqui, deixamos ele, tá lá em casa, né? Dormindo. Ficou lá dormindo. Daí nós viemos aqui sem ele saber, eu com o Matheus. Uhum. Daí nós vamos lá tentar realizar esse sonho dele, pessoal. Daí a gente vai filmar o dia do aniversário dele, né? Ai! Daí a gente vai filmar tudinho pra vocês. Daí isso eu vou aí. fazer um bolo pra ele. Daí a gente vai filmar tudinho pra vocês. Daí a gente vai mostrar também a reação dele, né? Ao receber o presente, né? Vamos ver qual será a reação dele, né, Matheus? Vamos lá então, né? Vamos lá então na loja. Daí eu vou levar vocês aí. Pra ver lá tudo certo. Já deixa o like no vlog da Judy. Daí vamos lá. Se vocês estão gostando desse tipo de vídeo, assiste o nosso vídeo até o final, né, pessoal? Até o final, hein? Pra ajudar a gente, que ajuda e bastante. E vai ter palavrinha mágica no final, quem viu até o final. Uhum. E já. A câmera tá aqui, ó. E já me fala de qual cidade vocês estão nós assistindo, né? Né, Matheus? Isso aí. Pra gente saber até onde tá indo nossos vídeos, pessoal. E no próximo vídeo a gente vai mandar um beijo especial para vocês. Entendeu? Já me fala de qual cidade vocês estão nos assistindo. Daí eu vou escolher umas três pessoas pra tá mandando um beijão especial. Tá bom, pessoal? Vamos lá então na loja escolher o presente do maridão, do paizão, né, Matheus? Bora lá então, né? Vamos lá então. Fica com o vlog aí então. Vou levar vocês com a gente. Pessoal, nós chegamos aqui. É aquela loja ali, ó. Loja preta. É, a gente vai lá. Pode.
violão? Posso entrar? Tem violão, viola? Não sei se você vai ter violão. Na tua frente, mãe. É três? Aí. Aí autorizou. Certinho. Certo. Uhum. Você quer que manda com o mais por telefone? Pode ser. Bom, qual que é o nome? É aquele número lá. Repete ele pra mim. Deixa eu desligar. Bom, pessoal, comprei aqui o presente do meu marido, já tá aqui, né? E quando chegar em casa eu mostro pra vocês. Né? Tá bom, pessoal? Olha a loja aqui. Cada violão top. Tem guitarra. Olha só que lindo. Muito top essa loja. Olha só a pastelaria aqui. Vamos descer aqui. Oi, pessoal. Depois nós já compramos presente pro maridão. Daí a gente veio aqui na pastelaria aqui do velho, sabe? Comer uns pastéis maravilhosos. Muito bom. Já chegou aqui o caldo de cana, né? Com abacaxi, um gelinho. É, Matheus? Tô com medo aqui. Tô com máscara. Qual que você pediu, Matheus? Pizza. Você pediu pastel de pizza. Isso, pizza. Ah, o meu eu gosto de carne com... Palmito e queijo. Errado não tá, né? É gostoso. Tem o cardápio aqui, ó. Pra quem nunca veio aqui, né? Quiser conhecer. Muito bom aqui, ó. Bem espaçoso. Bem gostoso aqui, né, Matheus? É isso aí, ó.
beira da pista aqui, bem do lado aqui da congregação da Morinha. Pra quem nunca veio, a gente recomenda. Dá uma passadinha aqui pra vocês, vocês vão gostar. E já veio o pastel, daí eu vou mostrar pra vocês. Vamos ver se chegou o nosso pastelzinho aqui, né? Olha só que delícia. Esse aqui é de pizza, né, Matheus? Pode pegar o seu. Pode pegar? Pode pegar o seu aqui. Não, não, vou te dar. Sim, sim. Pega aqui, ó. Sim, o pastel. Nossa, é uma delícia. Ó, tem o vinagrete aqui, né? Ah, eu adoro esse vinagrete. No meio do pastel. Ó, o meu é de carne com palmito e queijo. Tá bem quente, né? Esse frito na hora aqui, pessoal. Deixa eu mostrar como é. Tá bem quente. Furadinha nele aqui pra ele esfriar, né? Tá muito quente. Fazer uns furinhos aqui, ó. Bem quente aqui. Bem quente. Tá de queimar a boca. Bom, pessoal, estamos indo embora, né? Fechado lá, não dá pra mostrar lá dentro pra vocês. Que já é tarde, né? Quase 6 horas da tarde. Daí outro dia a gente faz um vlog mostrando mais pra vocês. Você falou que você é da congregação lá. Tá bom, pessoal. Então a gente vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Deixa muito like nesse vídeo. E Deus abençoe cada um de vocês. Se inscreva no canal, dá um like. Se vocês ainda não são inscritos, se inscrevam. Deixe seu gostei, né? Que ajuda muito o canal a crescer. Veja até o final. Comenta a palavrinha-chave. A palavrinha-chave é pastel. Entendeu, né? Pastel ou presente. A palavra-chave é de qual cidade vocês estão nos assistindo. É pastel ou presente. A gente vai mandar um beijão, um abração presente, especial, galera, para vocês. Pessoal, exatamente. Até o próximo. Deus abençoe a cada um de vocês. E nós se vemos no próximo vídeo, pessoal.